Filmando. Filmando. Grande sucesso na temporada do a Maridoteca do Fantástico. Os maridos estão sofrendo muito por aí. Muitíssimo, tá dando bom. Isso aqui de sofrimento, mas quanto sofrimento. Eu aproveitei esse intervalo para dar uma voltinha pelo shopping, vi as lojas continuam lotadas e cheguei à seguinte conclusão. A nossa biblioteca de São Paulo está dando a maior força do comércio. Vendas, enquanto as mulheres gastam sem parar, os maridos